Esse daqui é o Mamãe que tá tocando os paredões, só. Eu não tô aguentando, não. Aquela lá do. Ó. Bora, Cristiano, família Walker. Tá ali em cima. Chama nós. We'll be right back.
olhinho que agora eu vou fazer. Se liga aí, Carlinho, pra você perceber. A dança do olhinho que agora eu vou fazer. Ô, bagaceira! Moinho, hein? Assim, ó. Gostando de dar um gritão aí. Ei! Vamos mandar um sucesso?